John Lucas Remix, inovando sempre. Nada. Eu quero. Porque se você quiser se pegar, eu vou enviar. É, faz. Não. Os cachorros ficam com medo. Ei, quem atira tá aqui, viu? Rapaz, eu queria café. Ficaram com medo, sabe? Cala a boca, senão eu pego você também. Por que eu tô comprando sachê, mãe? Por Por que eu faço um monte de chá sem pé? Que é isso, Arubu?